Bell. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember the letter into your heart. Then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. The minute you let her under your skin, then you begin to make it better. Vocês sabem que eu vos tenho uma imensa simpatia e que raramente vos aponto defeitos. A verdade é essa, mas hoje tenho que apontar uma ou duas coisinhas que não me pareceram, a meu ver, muito bem. A canção era uma canção descomprometida por si só e vocês recriaram um momento tão giro, tão genuíno, tão bom, que me parece que não era preciso aquelas demonstrações vocais um bocadinho exageradas, que me dá a sensação que foram metidas a ferro e não valia a pena, porque vocês são bons cantores, sabem levar as coisas muito bem, sabem transformar o palco num cenário amoroso, divertido, muito giro, e é só esse apontamento que eu vos tinha que fazer, que para uma próxima não vale a pena serem excessivos com as vossas vozes, não vale mesmo a pena, vocês são bons, não têm que meter grandes trajetos vocais a ferros, porque me parece forçado. De resto, parabéns. Obrigado, Sónia. Meus queridos Babel. Boa noite. Eu gosto muito de vocês e, de facto, eu tenho que dizer que gosto cada vez mais de vocês. Cada gala. Continuo a achar que as vossas vozes ainda são relativamente díspares, como se costuma dizer. Acho que tinha que se encontrar um equilíbrio melhor entre vocês, entre o que canta um e o que canta o outro. De facto, é o único apontamento que eu tenho. E acho que a cada gala vocês estão a encontrar isso um bocadinho. Acho que espero que vocês continuem para que se consiga encontrar exatamente o caminho certo, porque eu continuo a dizer, já o disse e repito, acho que é um espaço para vocês, acho que vocês fazem uma dupla incrível e cada vez mais acho que vocês podem progredir. Obrigada. Parabéns. Muito obrigado.
Luana e Fernando, eu acho que tem havido progressão da vossa parte ao longo do Fator X, sem dúvida. Tem havido, é evidente que já falamos muitas vezes da química, da física e essas coisas todas, não é? Eu confesso que acho que hoje foi a vossa pior gala, tirando a primeira. A primeira, pronto, foi aquela onde... Acho, sinceramente. E acho que não houve harmonia, acho que vocês tiveram cada um bocadinho a tentar mostrar um bocadinho o que valem, e valem cada um para si, sem dúvida. Mas era uma música happy, uma música... Podiam estar mais juntos, não tiveram. Não gostei particularmente, perdoe-me a sinceridade, está bem? Sim, obrigado. Obrigada. Obrigado. Olá. Não fiquem com essa cara, porque se é porque estão juntos, é porque estão juntos, se é porque não estão juntos, é porque não estão juntos. Sabem que... Como eles nunca tiveram grupos, não fazem ideia o que é ter um grupo, o que é trabalhar um grupo. Não me fiques com essa cara, que não é preciso, que isto é tudo balelas. Desculpa lá, tu como só tiveste grupos, também não sabes o que é trabalhar sem ser em grupo. Também não. Não, mas isso é um facto. Mas isto é um facto. Agora... Pela boca morre o peixe. Eu acho que vocês hoje... e atenção que esta decisão hoje de se mostrarem desta maneira foi da Luana e do Fernando. Eu sempre insisti para eles tentarem andar mais juntos. E eles desafiaram-me. E eu acho que sensatamente, agora vendo o resultado, a deixá-los mostrar-se cada um à sua maneira. E eu acho que vocês foram sensatos nisso, porque é importante que também os grupos saibam mostrar e saibam fazer ver às pessoas o valor intrínseco que cada um tem. E eu acho que vocês fizeram muito bem o que fizeram. Se esta canção pedia esses exageros, é pá, não. Mas se esses exageros são um risco e depois ocorrem bem ou ocorrem mal, sim. E eu acho que correram bem, não foram perfeitos. Mas nós também não queremos de um artista que as coisas sejam perfeitas. Queremos que elas sejam verdadeiras, genuínas, reais. E foi isso que vocês nos deram e deixaram muito, muito orgulhoso. Não vou estar para aqui a dar-vos pancada porque vocês não merecem. Acho que aquilo que vocês fizeram no ensaio... Acho que aquilo que vocês fizeram no ensaio mereceram, se calhar, mais esses apertos. Acho que fizeram muito bem em decidirem aquilo que decidiram e trazerem para aqui aquilo que trouxeram. Estou muito orgulhoso de vocês. Fizeram muito bem esta canção. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Votem-nos Babel muito, se faz favor. Pois é, o vosso mentor está muito orgulhoso com aquilo que vocês fizeram. E tu, Luana, estás orgulhosa com o que fizeram? Nós estamos orgulhosos com o que fizemos. Era um desafio para nós esta música. Nós consideramos como um desafio, porque lá está, tivemos que mostrar as vozes não tão juntas e realçar mais a minha voz, realçar mais a voz do Fernando. Por isso, no geral, eu acho que sim, que estamos orgulhosos. Foi um exagero? Nós tentámos correr esse risco e esperamos que tenha corrido bem lá para casa. E pronto. Tu gostas de mostrar esse fuzeirão? Não é, malandro? Mas é um grande fuzeirão. Obrigado. Desde sempre. É espetacular. Obrigado. Agora, diga uma coisa. Os Babel funcionam melhor sob pressão. Sentem isso? Às vezes. Qualquer artista tem que funcionar sob pressão. E acho que está aí. A superação está aí. É em nós, sob pressão, fazermos ainda melhor do que sem pressão. É inevitável. Todos os concorrentes funcionam sob pressão, como é óbvio. Mas vocês são o único grupo. E por isso, o vosso mentor, mais uma vez, acha que vocês funcionam muito bem sob pressão. Gala para gala, a pressão está a aumentar. E hoje é dobrar, por isso é que nós queremos muito que votem em nós, não se esqueçam. Exatamente, é importantíssimo, Luana, como disseste, que votem nos Babel. É isso mesmo. Se quiserem que eles continuem no Fator X, naturalmente, 760, 200, 410. Para votar só precisa dos dedos e de um telefone. 760, 200, 410. Um grande aplauso para os Babel. Obrigada.